Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, no nosso quadro Fibras do CSS, onde eu ensino alguns efeitos CSS, né? Trabalhando aí as propriedades CSS para criar efeitos legais, beleza? E nesse vídeo de hoje, você vai ver como criar esse texto animado aí diferenciado, né? Com um background de imagem. Nós vamos utilizar uma imagem para sobrepor o fundo de um texto, né? Esse efeito é muito legal, você já deve ter visto aí em diversas artes, né, tipos de artes, e até na publicidade mesmo, né, eles gostam de usar esse tipo de efeito. Agora você vai ver ele aqui utilizando HTML e CSS, passo a passo, beleza? Antes de tudo, eu vou pedir você para se inscrever no canal, deixar o seu like, compartilhe esse vídeo aí para o máximo de pessoas que você conseguir, beleza? Então vamos aí ao nosso efeito. Então primeiro eu vou digitar aqui a tag H2. E escrever o seguinte texto, né? Onde você tá? Bem mineirês mesmo. Bom, nós temos o nosso texto aqui renderizado ao lado. E agora já posso partir para o CSS, né? Então eu vou formatar aqui, colocar umas formatações para ele. Um font size, né, de 9m. E vou zerar aqui o margin e o padding, né? Vou centralizá-lo também. E nós temos aí o nosso texto, né? Ele está desse tamanho, né? Por causa do tamanho da minha janela aqui de visualização, mas logo nós vamos ver ele em tela cheia, beleza? Bom, então nós temos aqui o nosso texto, né? E agora o que eu vou fazer? O nosso objetivo é inserir uma imagem de fundo no texto, né? Ou seja, o fundo desse texto não vai ser mais a cor preta, mas vai ser uma imagem, beleza? Então eu vou adicionar aqui a propriedade background, né? Image, né? Que permite inserir imagens de fundo aos meus elementos via CSS. Então eu já tenho a imagem aqui, o caminho dela, né? Vou deixar ela disponível aí também, caso você queira utilizar. E aí está o nosso fundo, né, no texto. Mas nós temos aqui a imagem atrás do texto, né? E não é isso que nós desejamos. Desejamos que a imagem fique como o fundo do texto, não do container, né, em si, né? Como você está vendo aí a imagem pura, né? E para isso nós vamos utilizar uma propriedade, né, pertencente aí ao background também, que é o background clip, né? O que essa propriedade faz, né? Ela tem como você manipular por onde o background vai ficar, né? Por onde esse fundo vai ficar no meu elemento, né? E aqui eu irei passar o valor text, né? Bom, não aconteceu nada, pessoal, porque eu preciso aqui adicionar um prefixo, né? Então eu vou adicionar aqui o WebKit, que é no caso, essa propriedade ainda não tem um suporte legal aí com os navegadores, né? Então eu estou utilizando o WebKit, que é o prefixo do Google Chrome, né? Para que você veja aí que realmente precisa, né, desses prefixos para que a propriedade funcione direitinho aí, beleza? E vou aqui colocar um background clip normal, né? Justamente só para por garantia, né, os navegadores que têm suporte a essa propriedade, para dar garantia a esse suporte para outros navegadores, né, que têm suporte a essa propriedade. Bom, você vê que o background image ele sumiu, né, porque eu fiz certinho, eu orientei o background para que ele pertencesse ao texto. Só que não está sendo visível, né? Porque pela formatação padrão do browser, esse texto tem a cor preta, né? Então a cor preta está sobrescrevendo esse fundo, por isso que ele não está aparecendo. E para fazer ele aparecer, nós colocamos uma cor transparent, né? Transparent. Vou
direito e errado. É transparente isso aí. E pronto. Agora a gente consegue ver já o nosso fundo com texto, né? Bom, agora para finalizar, nós vamos criar a animação, né? Para fazer o texto correr aí, o fundo correr sobre o texto, né? Dando aquele efeito aqui de chamas, né? Então, para isso, eu vou digitar aqui, vou criar a nossa animação primeiro. Para criar uma animação, a gente coloca aqui keyframes, né? E digitamos o nome da nossa animação. E aqui eu vou passar o parâmetro from, né? E aqui eu vou utilizar background position, né? Vou utilizar menos 100%, né? Aqui, pessoal, eu tô definindo o meu estado inicial e o meu estado final, né? Da minha animação, tá? Então, vou copiar aqui a propriedade. E aqui eu vou colocar 100%. Bom, nós criamos a nossa animação e não aconteceu nada. Isso porque nós não adicionamos ela no nosso elemento aqui, no nosso seletor, né? Então, nós vamos utilizar aqui a propriedade animation, né? O nome da nossa animação, anima, né? O tempo, né? Eu vou colocar aqui uns 5 segundos, por exemplo. Vou colocar aqui por quanto tempo essa animação vai ficar aqui, infinite, né? E colocar linear, tá? E pronto, pessoal, a nossa animação aí tá correndo já, tá vendo? Então dá essa sensação do texto tá pegando fogo aí, né? Aí você pode brincar depois, pode trocar o fundo, né? Fazer aí como você preferir, né? Então vamos abrir aqui, né? Numa janela inteira para você ver como que tá sendo esse texto. Está aí o nosso texto com fundo de imagem, só que animado, né? Então a animação está correndo aí, tá? Muito legal, né, pessoal? Bom, esse foi o vídeo de hoje, né? Eu finalizo por aqui. Espero que você esteja gostado, tenha aprendido aí a criar mais um efeito, né? Para você adicionar nos seus projetos. E peço novamente para você se inscrever no canal, deixar o seu like. E compartilhe para você não perca aí também as novidades no canal, beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo.